Bartes aqui no Feminíssima Casa e Lazer. E toda semana eu e Fabrício, tudo bem, Fabrício? Tudo bom, Carmen? Tudo bem? Como é que tá? Tudo bem. A gente sempre mostra os móveis, não é, Fabrício? Uhum. Hoje a gente vai falar um pouquinho dos acessórios, porque eles são a assinatura final do móvel, né? Hoje a gente falar um pouco além dos móveis, dos adornos deles, claro, né? Que abrilhanta o mobiliário, né? Que são os puxadores, os acessórios, que é uma infinidade que temos em linha, né, dentro do nosso Promob. E aqui a gente consegue conferir uma variedade que a gente são tem. Lindos, né? Cada um tem diversos acabamentos, diversas cores. Nós temos agora, né, na super tendência desse ano, esse acabamento rosé, esse ouro rosé. Né? Ele é um rosé, um rosé color. Lindo. Né, que remete muito agora à moda da Apple, enfim. Sim. Então tá super em alta. Né, acabamentos aqui com pedras, né, também muito lindo. São então é uma variedade enorme que temos de acessórios, que não importa a cor, não importa claro. O estilo que você escolha, seja o estilo mais clássico, estilo mais industrial, mais contemporâneo, sempre tem um puxador que vai combinar e encaixar perfeitamente. E ele finaliza o móvel, não finaliza. É? Finaliza. É, porque às vezes tu faz uma cozinha linda, ou um home, um dormitório lindo, e o puxador é aquele detalhe, né? É a joia do móvel, né? E ele acaba personalizando, porque como cada pessoa escolhe um de acordo com o seu gosto, ele personaliza o móvel, isso. Né? E depois, claro, além dessa linha toda de puxadores que a gente tem, né? A gente tem também toda a nossa, uma linha enorme. Aqui são algumas amostras de lacas que a gente tem, porque como nós temos milhares de cores de laca, de possibilidades de cores de laca, alto brilho e fosca, aqui é só um pouco do que a gente pode fazer. Isso é um problema, porque a mulher olha isso aqui e não sabe nem de cor vai querer. É. Gostaria de ter que vai combinar, né? Na cozinha que a gente tem aqui na loja, tem essa combinação que ficou linda dessa cor expresso, né? Que é um cinza chumbo com a laca terracota, alto brilho, que ficou muito linda. Né? Então são diversas combinações que podem ser feitas, né? Que alguma vai se encaixar no seu sonho. Me diz uma coisa, e esses que nós estamos vendo aqui, o que, que é isso? Nós temos aqui pequenas amostras de dezenas de cores de vidros que temos no nosso Promob também. Né? Vidros são sob medida, a gente pode escolher o tamanho que precisar da porta e são milhares de combinações, porque a gente pode combinar a cor do vidro com a cor do perfil alumínio que vai na volta. São diversas cores de perfis, diversos acabamentos, diversas espessuras, inclusive vidros com borda zero, ou seja, não enxerga a borda do alumínio e fica oculto atrás. Então é perfeito. Nós temos acabamentos também com puxador direto no vidro, que pode ser feito também para puxar. Enfim, são dezenas, centenas de possibilidades, né, que a gente fica, como tu diz, perdido até. Perdido. Não, as mulheres ficam perdidas, gente. Os homens acho que são mais práticos, não é? É, eles vão sempre no mesmo. Né? De que vai direto ao ponto. Já vão no mesmo. A mulher tem que sempre experimentar mais. É, daí a gente pensa o que vai combinar com quem. Tem tanta cor linda, não é? Tem muita. E as cores, elas tiveram um retorno muito grande, não é, agora a gente tá naquela fase das cores mais cinzas, as cores mais sóbrias, mais retas. Acabamentos mais puxados ao concreto, né? Sim. E já passou um pouco a fase do madeirado, mas às vezes as pessoas gostam de puxar isso também, de ser uma coisa mais rústica. Né? É, principalmente agora inverno, já começa as pessoas procurarem coisas mais de aconchego. Com certeza. Então sempre procura bastante. Pois é, e quando a gente pensa em renovar, seja cozinha, home, dormitório, o que for, gente, e a gente pensa que dá pra fazer com a entrada para daqui 60 dias, em 24 vezes. Em 24 vezes. Com toda a qualidade e a criatividade da Bartes. Daí, não tem igual, não tem. Né? Sempre lembrando, né, que são 5 anos de garantia que a fábrica dá, direto da fábrica. A montagem nossa é própria, feita direto da fábrica aqui, com profissionais capacitados, treinados, né, com história dentro da nossa fábrica. Foram profissionais os mesmos que montaram esse showroom, estão montando. Não, e Bartes tem tradição, né? Tem tradição. Bartes tem tradição. Móveis editados em milímetro a milímetro, ou seja, não tem marcenaria sujeira dentro da casa. Vem sob medida mesmo. Vem sob medida, de acordo com o espaço que você tem. A gente ajusta a medida exata para caber lá. Pois é, Fabi, será que isso não seria um bom presente do Dia das Mães? Pô, excelente, né? Como imagina, a mãe não quer uma cozinha nova? Qual é a mãe que não quer uma cozinha nova, uma lavanderia nova? Não a é? Sala, então, enfim, o quarto. Seja o que for, né? A casa nova. Vai pagar daqui 60 dias. Aqueles filhos do bom coração, vai uma dar casa a nova. A primeira entrada já recebeu um móvel. Já recebeu de presente, tá montadinho lá. Não, isso é um Bartes, então, ó.
é de brilhar os olhos. A Bart fica aqui na Quintino Bocaiúva, aqui em Porto Alegre, número 1010, uma loja linda de morrer, mas o fato dela ser linda de morrer não quer dizer que o preço seja super alto. O orçamento ela cabe tem um no bolso. Preço justo e cabe no bolso. Traga né? sua proposta. E vocês tentam adequar dentro do orçamento da pessoa. Claro, né? E aqui sempre lembrando que o orçamento é sem compromisso, é claro. Grátis. Traga sua ideia, traga seu arquiteto pra cá. E se você não tem arquiteto, a Bart faz o projeto pra você. É isso aí. Está tudo incluído. É isso aí, não tem desculpa então para não ter uma Bartz na sua casa. Muito obrigada por hoje, Fabrício, até semana que vem. Até.